Quantos essa tarde estão felizes aqui? Levante a mão e dê glória. Estamos felizes e gratos a Deus por estar aqui nesse ciclo de oração. Que Deus abençoe a nossa coordenadora que fez o convite. Estamos gratos primeiramente a Deus. Veio comigo acompanhando ali o meu irmão Neto, cantor, meu pai. Também esse vaso aqui, me foge da memória o nome dela. Angeliana, esse vaso. Eu digo, essa daqui é da minha, essa daqui é do Prá. Glória. Aleluia. Jesus, é bom estar aqui presente, viu? Ele diz, clame a mim, respondei-te-ei. E anunciar-te-ei coisas grandes e firmes que tu não sabe. Cutuque para o seu irmão de banca do seu lado, diga para ele, Jesus é bom. Não, mas fala forte, diga para ele, Jesus é bom. Pode soltar. Aleluia. Glória a Deus. Eu vou te provar que o meu Jesus é bom. Glória a Deus. A presença dele é real aqui neste lugar. Escuta só. Aleluia. Jesus é bom. Andou no mar pra socorrer os discípulos e a Pedro. Não deixou afundar. Jesus é bom. Jairo viu e em desespero pediu pra sua filha lhe ressuscitar. Jesus é bom. E por onde passou, o milagre operou. E hoje aqui ele é bom, ele é. Para sempre será. E o milagre ele vai, ele vai, ele vai, ele vai operar. Se você acredita, assim como ele foi em meio ao deserto com Ismael e Ana, ouvindo a Bartimeu lá do caminho aclamar, ele ouviu e fez questão de ali parar para o milagre operar. Me recordo em Cana, em meio ao casamento, o vinho da festa faltou e chamaram. De novo, porque ele é bom. Jesus é bom. Pegou sua saliva e com areia misturou. Passou nos olhos do cego e o cego enxergou. E é um pobre gadareno ele quem libertou. Olha pra cá, olha pra cá. Ele é bom. Aleluia. Cinco pães e dois peixinhos pra multidão alimentar. E hoje ainda opera se você der lugar. Olha pra cá. Ele é bom e também dá sinal. Quando algo vai acontecer, ele vem pra avisar. E quem tá bem firmado na rocha não vai se abalar. Eu vou declarar isso aqui, eu vou. Quem é pentecostal vai entender o recado. Ele é só. Jesus é bom. É bom. Jesus é bom, Jesus é bom. É bom, é bom, Jesus é bom. É bom, é bom. Levante a mão comigo. Eu vou declarar, eu vou. Olha, olha. Ele é bom, ele faz. Ele opera na vida de quem tiver fé. Sai daqui, vai pra ali, pega a gente do colo e leva pra onde quer. Ele é o oleiro e o barro, ele é.
Oh, glória a Deus. Aleluia. Jesus é bom. Glórias ao nome de Jesus. Ele é muito bom. Ele é tão bom que é por isso que nós estamos aqui nesta tarde. Ele é tão bom que Ele...